Bom, a organização já ferrou com nós, né, na largada às 11 horas, pegamos sol a pico, então estava muito quente. Eu saí abrindo a especial e acabei cometendo alguns erros de navegação que custaram caro hoje, e eu fiquei com o terceiro lugar da categoria e quarto da geral.